começamos o carnaval. Esse ano é o primeiro ano que nós temos o carnaval de Brasília. E o Celim nos prestou um apoio de forma incondicional. Não pediu nada, falou: Edson, eu tô contigo. Vou levar mais um cantor e um guitarrista, o Rio Nunes e o Jardel, duas pessoas fantásticas. Já estive conversando com eles. Esse próximo ano agora do Carnaval de Brasília, nós vamos fazer muito melhor do que nós fizemos esse ano, por favor. E a presença de vocês aqui do Chile, em nossa casa, só nos engrandece, só nos alegra, porque eu adoro o Chile. Conheço a capital, conheço a universidade.